Teve mãe não, só pode. Inimigo chegando na A, ó. Meu Deus. Ué? Esses caras que falam palavrão trago, parece que não trago, teve. Atrás ali, ó. Vai entrar na porta aí, ó. Dois caras. É. Seu companheiro tá de volta na luta. Tem embaixo aqui, bom Harry. Trabalho. Aqui, ó. Indo pra minha marcação. Ah, levei dois aqui, mas faltou um. Boa caçada. Gás se movendo. É, né? Morreu, né? Morri. Não, o cara aqui que falou merda aqui, eu matei ele. Vocês me mutaram, gente? Opa, tem mais um aí. Não, não. Não tem, não. Pega o outro aí. Pega o outro. Passei por cima dele e não vi. Soldado inimigo chegando. Pegou? Pegou, Santos? Pegaram já. O esquadrão inteiro tá na zona segura. Falar merda não, meu. Coisa feia falar merda. Mas snipe stalk agora, né? SMG stalk. Tudo stalk. Entrega de armamento seguindo pra aí. Eu fiquei na raiva com esse cara, meu. Me fez raiva essa peste. Ah, meu Deus, criança, tem que estar. Olha o outro retardado. Tá aí, ó. Ai, pega Deus. Ele também. Parceiro, é tu que não xinga. Cala a boca. Aqui é que é. Oi. Boa. Eu tô contigo. Qual é? Eles não estão mais rastreando você. Tá falando merda, meu. Mas nem mexeu com tu. Tomou na jabirosca. Tem outro, tá? Tem reforço chegando na área. Eu matei um. Ah, tô gostando dessa rampa. Aí, ó. Aqui, Leão. Aqui na frente. Aqui. Aham. Ah, não dá não. Voltou, né? Caramba. Inimigo chegando na A, ó. Maluco, essa Hanset tá aqui achando é boa. Que meu time é ruim? A liquidação tá ativa. Só tem cara de ruim. Meu time é tão feio, meu filho. Só a carinha dos bichinhos que é carinha de ruim.